Tá gravando. Tá gravando já. Não, fala, não fala isso aí. Fala do parque ontem, do de hoje. Ontem o parque foi muito bom. Eu tava cheia de medo vendo a montanha-russa. Eu passei mal. Mas quando eu fui na xícara, eu gostei muito. Fui duas vezes. A gente discutiu com o cara. A gente furou fila de um cara lá. Aí falando que a gente tava dando mau exemplo. Que ele tem uma chave que brasileiro era mal educado. A gente saiu duas vezes da fila. Aí ela falou assim, ele que tá errado, que tá discutindo uma criança. Que legal. Hoje tem festa, mas eu tô cansada. O namorado dela vai, gente. O Marcos Zerfondini vai estar lá. Adoro. Compraram o que hoje? Adoram. Compraram o que hoje? Muita coisa. Pra mim tá em carteira. Foi desnecessário. Quantos dólares? Eu acho que eu tô com 100 dólares. 100 dólares, 100 dólares. 100 dólares, 100 dólares. Eu não tenho mais dinheiro. 100 dólares é com S ou com C? Eu acho que eu vou passar fome, sabe? Eu tô com S. 100 dólares mesmo. Crocodilo, dá um tchau aí, crocodilo. Eu vou pegar no café da manhã alguma coisa pra levar na bolsa. Assim, café da manhã, você vai pegar aqui. Dinheiro pra comer, cereal, eu já não tenho mais. Cadê? Sabe? É a janta. Esgotei. Tem janta hoje. Então, é isso. Janta grátis. Parque ontem. Festinha hoje, compras. Tá frenético. Amanhã eu durmo o dia inteiro. Amanhã eu durmo o dia todo também. Dormi o dia inteiro nada, amanhã vocês acordam 8 horas da manhã. 8 horas da manhã? Vai pra onde? Que amanhã a gente sai às 9. Pra onde? Pro Hollywood Studios. Ai, calma! Tá, mas então agora eu chego, durmo. Acordo 8 horas, mas... Acordar às 8 não, né? Porque o quarto de vocês é bem enroladinho, vocês vão acordar mais cedo. É o quê? Eu fui a primeira a acordar. Eu sou a mais rápida pra me arrumar. Não, eu fui a primeira a tomar banho. Elas falam, sou a primeira, eu corro pro banheiro, tomo meu banho. Então é isso. Então, né? Dá um tchauzinho. Tchau, mãe! Dá um beijo pra sua mãe. Mãe! Bota pra cima!